was all a lie. Macross sold us a vision he never believed in. He would destroy us. We just didn't know it yet. We were warriors, but he turned us against each other. Brother against brother. And despite all the maneuvers and all the strategy, in the end, it was going to be either me or him. Macross was the better warrior that day. He left me for dead, but I survived. Macross thinks the war is over, but our fight has just begun. They've got 1,000 men in there defending her. If anyone can get in there, Orin can. You understand how important this mission is. The weapon we need is inside this temple. Sir! You can count on us. You two cover the back. I'll take the front. E aí, galerinha, aqui fala que é o Kotaro, e tô aqui com mais um vídeo pra vocês. É, resolvi trazer esse jogo que a Epic Games não agraciou aí, esse jogo grátis aí. Não, é o jogo completo, tá, galerinha? É uma demo, tá? Esse jogo foi lançado dia 12 de novembro de 2020, tá? Desenvolvido pela Contplay Games, é, o estúdio Gearbox Publishing. E foi lançado para PlayStation 4, PlayStation 5 e PC. Estou jogando a versão de PC em 4K. Basicamente, quase tudo no Ultra, galera. Só algumas coisas que eu tirei. Porque o jogo fica muito, muito granulado. Com muito serrilhamento. Então, eu aconselho tirar o sistema de processamento, que é óbvio, né? Para não... Coloca seu processador lá, 1000. É... O que mais que eu tirei aqui? Eu tirei desfoque no movimento, que eu não gosto. Brilho. É, esse efeito é só para processadores da AMD, então recomendo vocês tirarem também. E do mais, tirei também resolução de AMD, TMD também, que não precisa. Sincronização vertical também não precisa. Temos outras linguagens aqui.
últimos. Controle, né? Isso aí, galerinha. A gente tem... O que acontece? Como que essa é uma demo, galerinha? A gente já vai com o nível mais alto. Então, vamos... Primeiro testar aqui no teclado. Tá, ele tem ataque. Ataque fraco. Ataque forte. Esquiva. Corre. O que mais que tem? Aqui, baixar não. Tá, no teclado tá respondendo bem. Vamos testar na manete agora? Beleza. Bom, tá respondendo bem. Mas eu vou preferir jogar no teclado. Vamos lá, ver de qual é que é. É, nessa demo a gente já tá no nível level 50, tá? A gente tá um nível bem forte, bem avançado. Mas como que é uma demo, né, galerinha? A gente já vai ter com os poderes aí. Bom, vamos ver se tem menu. Não, por enquanto não tem menu, não. Is your armor holding up? It's sluggish. Ok. Modo de fases. Ah, você tem que segurar. Tá, recolhe automaticamente. Beleza. Interagir? Não. Tá, se a gente segura o ataque, ele carrega e dá dois golpes canciais. Ah, tá no foco. Ok, esse seria o balão, né? Bom, o gráfico é bonito, galerinha, não vou mentir. Mas ainda dá uns gargalozinhos, tá? Mas como que é uma versão demo, a gente tem que dar um desconto, né? Provavelmente o jogo completo aí deve ter... Eles devem ter lançado algum update aí. Beleza. Bom, o cenário tá bem bonito, bem colorido. Tá, deixa eu terminar de explorar aqui. Thank you.
Beleza. Bom, galera, quando esse jogo tiver com preço mais em conta, mais acessível, né? Porque os jogos estão muito caros e a gente não tem patrocínio nenhum. É, a gente vem e traz a esse jogo completo e a campanha. Beleza? Beleza? Ah, beleza. Lembrando aí, galerinha, que eu resolvi voltar pro Windows 10, porque o 11 ele tá muito, muito, muito ruim para jogos, tá? Tava travando muito, tava dando muito gargalo, muitas travadas, então resolvi tirar. Doesn't matter. We have a job to do. A música tá bem, bem bacana. Beleza. OK. O que eu tô achando que tá muito bom aqui, galerinha, até então, é a questão aí dos comandos responderem, tá? Os comandos pra mim tá respondendo muito, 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 tá muito bem otimizado os comandos, tá? Ok, pedra de vida. É, como que eu tava dizendo, galerinha? Tô gostando bem os comandos estão respondendo muito bem, tá bem preciso, tá? Não tô sentindo nenhuma pressão dos comandos. E olha que... E olha que eu nem tenho um mouse mecânico, tá? Então, tá respondendo bem. Então, nisso aí, nessa questão aí, a produtora tá... Caprichou, tá? Tá bem caprichado. She won't want to leave the temple, Lord. I know. Felizmente não tem tradução PTBR, mas tem espanhol, então não é tão difícil de entender. Então, thank you.
Oh, tem 3 de cura ali. Ok, escudo. Não dá pra interagir. Não. Beleza. Beleza. Novamente venho agradecer aí, a Epic Games por ter agraciado esse jogo para nós aí, tá? Uma ótima loja. Recomendo muito se vocês quiserem comprar esse jogo. Sempre tem promoção lá. Lançamento de escudo. Ok. Tá. Beleza. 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 Como eu tava dizendo, galerinha, se vocês quiserem jogos bons aí com preço
mas que cabe no seu bolso. A Epic Games sempre tem promoções aí, costuma dar até cupom de R$40, que é uma coisa muito boa, e sempre tá aí. Tá poderoso roxo. E sempre tá aí renovando a loja, então isso aí eu recomendo muito, tá, galerinha? Não é mexão, tá, galerinha, mas é porque realmente eu acho a loja muito boa. Good luck, Orin. Pra quem não tem muitas verbas, é uma loja que sempre aí tá com as promoções boas, que vale a pena conferir, tá? Tá ali, certeza vai ter boss, certeza. Sobe aqui? Sobe não, não. No man shall enter the temple of the seventh sanctum. Agora é boss fight. Hello, Orin. I knew I'd see you again someday. And you know why I'm here. Yeah.
Beleza. Beleza. Tá, mofo pedras. Tá, deixa eu só pegar aqui. Ok. Ok, vamos no equipamento. Atributos. Ah. A gente vai ter mais de uma arma, então. Poderia o espírito e vitalidade. Temos as estatísticas ali, dano principal. PS máximo, que é o sangue, né? Tá, vamos. Armeiro. Bestiário, isso é muito bom. Mérito. Temos missões ali também. Batalha de habilidade. Técnica de arma. Ó. Pode ser isso aqui. Beleza. Comprou as habilidades. Quero ir na arma aqui. Ah, é Dual Blade. Dual Blade já me interessa, hein? Ah, e vamos colocar marreta. Temos escolar? Não temos. Talismã, também não. E anel. Tá, então armadura não troca. Beleza. Estatística detalhada, tá? Bem melhor. Tá, como é que... Deixa eu ver se... Ah! Nossa.
The monolith is a weapon like no other. It has the power to reshape reality. And your brother controls it. For now. He nearly has the power of a god. And you are an injured man at that. For your encouragement, Sanctum. Desolada. Se acostumando com os movimentos. Bom, uma coisa que esse jogo não tem é que a gente não sente o peso das armas, tá? Mas quando você estiver jogando, estiverem jogando a manete, você sente a manete tremendo com os ataques aí. O que dá um pouco de realismo também, né? Tá, não abre, não dá para interagir. Vambora. Ah, eu posso usar o escudo com. Olha que massa! Dá pra você usar o escudo com. Vem! Tá pra lá, não vai? Tá ali que nós viemos. The odds are greatly against.
And I am not just some tool at your disposal, Auron. We will discuss this when I get there. Beleza. Não vai, né? Não vai. A gente deve vir por cá mesmo. Beleza? Beleza? Vamos lá. Ok, vamos ver aqui quem nós ganhamos. Oh! Que não ganhamos? Não ganhamos foi anel, né? Duração. Thank you.
a mesma coisa? A espada a mesma coisa? É. Então, como eu achei que ia mudar a arma, eu não mudou não. Tá, essa aqui tem 20 só. Matéria também só tem 20. 22. Dá umas travadinhas em certos lugares, mas nada prejudica a jogatina, não. Beleza. Beleza. Ah, esse é bom. Aí eu vacilando. Ah, pera aí. Contra-ataque. Essa linha que tá em volta dele ali, galerinha, é... Pra quem já jogou jogo de RPG, é no estilo tipo Final Fantasy, que a gente tem uma linha... Aquele ali é um mago que tá fortalecendo o inimigo. Peguei tudo? Peguei tudo. Beleza. Tá, deixa eu abrir o menu aqui. Não é a pedra que nós ganhamos, não? Ah! 50. Beleza. Armeria. Hum.
Ok. Destrói almas. Tá, arma, vamos lá. Uma espada, né? Colocar aquela pesada mesmo. Talismã algum? Não, ainda não. Então nível 2, tá bom. Isso. Quando não há muito sangue assim, pode saber, né? Boss fight.
Beleza. Sai do canto. Aí. Será que dá pra abrir aqui? Não. Mandar lá embaixo. Lembrado que eu vim aqui não. Ok, parada de escudo. Aí esse aí a gente já faz. Beleza. Os palácios são bem bonitos, né? E ó, galerinha, que tô rodando em 4K, tá bem fluido, tá? Tá bem fluido. Só de vez em quando que ele às vezes dá umas travadinhas em certos pontos assim, ó. Mas não é nada que prejudica, não. Deixa eu ver aqui. Beleza. Nenhuma arma. Isso aqui nós pegamos outra pedra aqui. Não. O que nós temos é melhor. Vamos em habilidade.
Acho que esse aqui é na hora da troca, né? Tá. Esse aqui me interessa mais, hein? Beleza. Beleza. Esquiva. I'll find a way. I just need to get inside the monolith. Beleza. Bom, essa habilidade. Parar aqui, ver se tem alguma outra coisa. Esse palácio é muito bonito, viu? Muito bonito. A direção de arte está de parabéns, tá? Como você esperava que ele reagisse, Orin? Eu tenho um dever de parar ele. Legal, vamos. Quando a gente carrega ele, a gente não pode movimentar, tá, galerinha? Aqui, ó. Não movimenta, ó. Só depois que ele faz o ataque. Habilidade que eu comprei, né? He becomes a god, and the world as we know it will end.
I fear you may be right. Ah, ele puxa. Beleza. Ué, não dá pra pegar, não? Bom. Beleza, vamos ver aqui. Nós ganhamos alguma coisa. Isso aqui é melhor, hein? Beleza. Destrói a armadura. Vamos colocar como secundária. Beleza. Vamos ver. Aqui nenhum amuleto, nada. Talismã. Bem nenhum. Meria. Peso de vida. Bom, não muda nada, só o design mesmo. É, só muda só o design da essa arma pesada. Beleza. Ok. Orbe de Lamaranda Solar.
Ah, tá, ok. Vamos lá. Isso aqui é tipo uma arena, tá, galerinha? Pra gente obter melhor recompensa do inimigo. Beleza. Tá, o que nós ganhamos aqui? O martelo. Tá, outro de cargo. Esse que nós tá é melhor. Ok. Eu vou continuar com a Dual Blade, que eu gosto de Dual Blade. What is it? You won't like it, Ori. Os cenários são muito bonitos, viu? Muito bonito mesmo. Ataque perigoso. Boss fight, boss fight. Mas já? O que ele arrumou aí? Pura.
Beleza. Que vá. Vai. Massa demais, hein, galerinha? Muito top. Beleza, santuário. Ah, esse aqui é as outras armaduras, hein? Olha aí. Olha, é só armadura filé, hein, galerinha? Oh! Essa aqui é essa que nós tá usando, né? Ah, armadura valoriana. Ela tem fúria de combate. Thank you.
Ah, eu tenho que fabricar. May the Archon of Rebirth watch over you. Fênix. Oh. Beleza. Perdão, foi muito rápido aqui. Tá. Beleza. Aumentos. Beleza. Ah, esse eu vou colocar vida. Beleza. Ok. Talismã. Andete. E aumentos. Habilidades. Ascensão. Mérito. Tá, eu quero trocar. Acho que eu vou deixar essa espada. Acho melhor. Vídeo nosso com uma. Tá, agora. Beleza. Beleza. Tá, mas eu não... Cosmético. Ah, são skins, né? Que massa, tem skin também.
mas a gente não equipa ela, não? Sala de treinamento, tá? Ah, de treinamento. Ah, tá. Beleza. Beleza. Ah, tá, para mudar o inimigo, né? Beleza. Bom. Mas eu queria trocar, né? De armadura. Pode ser que na demo a gente não troca, né? Pode ser que no jogo. Foja. Ah, a gente pode melhorar e pode encantar. Tá, essa aqui já tá muito, muito forte, né? Vamos ver que dá pra melhorar aqui. Beleza. Tá, vamos. Não melhoramos essa aqui, né? Encantar. Não somente esperança, raio de espada nobre. Beleza. Encantar de novo. Só tem fogo. Beleza. Vamos encantar. Beleza.
Beleza. Tá, vê se dá pra encantar. Não tem recurso. Beleza, fomos na forja. It's good to craft again. Tenda. Oh. Letron. Bonito, hein? Pedra de vida. Barato não, hein? Talismãs. Estandartes. É, tem bastante coisa, viu? Ah, agora liberou as missões. Ah, a gente paga para fazer as missões, né? Torre de prova acendida. Ah, tá, torre de prova. Portal de luz. Legal. Então, galerinha, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é bem bonito, bem legal. Quando tivermos aí o jogo completo, a gente traz a campanha pra vocês. Belezinha? Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.
You need to be stronger. Knowing your own limits. Plague represents joy and is favored by those who like to act first. The Lorians who value physical strength look to Bulwark for inspiration.